Tá. Ela tem um Mano, cachorro. conseguimos. Depois de 1h40 que a Quase gente ficou duas. lá, chegamos E aí, mano. aí, mano? Metade de mim falando aqui que também morro. Mas conseguimos, conseguimos. O neto aí tá virado, mal, Morrendo. Em doente. coma. Eu nunca fiquei nesse estado assim, velho. Não consegui abrir o olho, abri o olho e fazer assim. Mano, eu comecei a te mandar mensagem, você não respondia. Aí eu falei com o gordo. Eu falei, ô, cadê o Net? Sumiu, mano. Você não consegue mandar mensagem pra alguém, pra namorada dele? Ele só mandou o número dela. Aí, nossa, né? Só mandou, não falou Só nada. largou, só jogou. É. Não, ela me acordou do nada. Né, Mari? Ela me acordou. Ela achou que era um fã maluco querendo me matar. Nossa, mano. Sério. Eu Mas falei é ainda, porque foi o eu gordo que me falei pra passou. ela ontem que vocês iam vir. Só que ela não sabia, né? O Pode nome, crer. nem nada. Eu falei, ó. Não, beleza. Eu falei, ó, vai vir uns amigos meus aí. Daí ela pegou e falou, tá. E só, cagou. Só. E, Foda-se. mano, olha só, mano. Nós chega aqui e dá de cara com um pinto no quadro dele, mano. Quem foi que desenhou essa peça aqui? Foi tu. Todo vídeo meu que aparece esse quadro tem uma pica desenhada de alguma forma, tá ligado? Tem uma rola de algum jeito. Ou grande, ou pequena. Cheia de veia, gozando. É gostar muito de rola, É, hein, gosto mano? muito de rola, mano. E o cabelo, mano? É, né? Cara, você é alto, mano. Mano, eu achei que o Neto era mó baixinho, era mó alto, olha só. Tô grande, eu tô grande também, Caralho, mano. Quando der grau, vai ficar maior. mano. Agora azedou a E marmita. aqui onde você grava os vídeos? Eu gravo aqui, ó. Mostra pra nós. Aqui que eu tô sem nada de gravar. Olha, o cara tá. Só que Desgraça. aqui fica a TV, que é aquela TV que tá lá na sala que quebrou. Pode crer. Tem uma TV que quebrou, né? Na viagem ela rachou a tela. Nossa. Ela fica aqui atrás com o logo do canal e tal. Daí quando eu venho gravar, eu tiro ela da sala e boto aqui. A placa de 1 milhão da desgraça aqui. Esse aqui, maneirando. E sua mãe? A placa de sua mãe? É. Tá com minha mãe. Tá com a tua Tá com mãe? minha mãe. É porque chegou em Salvador e eu já tava em São Paulo, daí ela buscou pra mim. Aí ela perguntou assim, filha, será que eu abro pra você? Falei, não, não abre não, porque tem escrito sua mãe aquela puta na placa. Não, não abre não, Nossa! deixa aí. Até do Guilherme aqui, ó. Ah, do Gordo, Ele me mano. deu. Sério mesmo? É, porque ele disse que eu dei os 100 mil inscritos pra ele, porque não, a placa ficar comigo. Eu falei, tá, Mas se mas você me der beleza. o 100 mil, eu te dou a minha placa Beleza, também. então. Fazer uma casa com placa. Quatro placas já. Construção de Na placa. placa. Dois, né? Vou A criar um canal. história de sua mãe. Ó, a história de sua mãe. Tava um dia em casa com os moleques em Brasília. Falei, vou criar um canal 2, que nome eu boto? Aí começou. As moleques, ah, bota Milton, que é meu primeiro nome é Milton. É tipo o um nome de velho, tá ligado? Que é o nome do meu pai, o nome do meu avô. Bota Milton, pô, só Milton. Imagina um Milton puro e o um símbolo de verificado. Eu falei, caralho, vai ficar engraçado, né? Vai ser da hora. Aí depois quando eu comecei assim. Alguém falou alguma merda? Aí eu respondi pra ele, sua mãe, otário. Daí ele disse pra mim, e se você botar sua mãe? Eu falei, caralho, e se eu botar sua mãe? Aí o outro falou, e se ele botar sua mãe? Aí todo mundo ficou falando, e se você botar sua mãe? Aí pronto, ele botou sua mãe. Aí eu joguei no Facebook, galera, vocês preferem que eu bote o nome sua mãe, Hamilton, ou outro nome aleatório que eu Sua botei? mãe. Aí os caras, sua mãe. Todo mundo, sua mãe, sua mãe, sua mãe, sua mãe, Então, botou. mano, não nega nada pra sua mãe, não. Se Não inscreve lá nega no nada sua canal, mãe. mano. Se inscreve no sua mãe. O rei que não posto muito lá no sua mãe. Mano, primeiro vídeo que eu assisti do Neto. Ele vai botar agora, mas vocês vão ficar fã dele também. Olha a cara dele botando. É porque eu não tô conseguindo. Caralho, velho. Você viu? Ele tá meio assim. Ele tá travado. Agora foi, agora foi. O bagulho é carregar, né? Cadê os 200 mega, mano? Não tá tendo, né? 200 mega de volta. Virou dois. Virou dois, virou meio. Vai, porra. Nossa, Nossa. mano. É. Tá porra. Olha a Acabou, diferença acabou. que tá, mano. Da onde, hein? Caralho. Olha isso, ó. As ideias. Mano. As ideias.
32, você é uma lenda. 32, você é uma lenda. Qual o limite da zoeira? Passa, desgraça do caralho, esse é o limite, não sai daí não. O link do vídeo tá na descrição aqui. Eu vou ficar atrás. Não, tem que dar manobra, caralho. Eu não sei, caralho. Oxi. Beleza, manobra. Foi boa? Foi isso que eu tô. Faltou sair isso aqui do chão. Ah, porra, eu nunca consegui pular. Não, não, e pega o skate assim. Eu caía, mas essas coisas eu conseguia fazer. Bateu forte. É, mais ou menos. Quase voltou no jogo. Quase voltou. Mas é porque você pisou, você tem que dar um toquinho pra ele voar. Então vai, é você. Ah, eu fazia, eu tinha o skate. Mas também tinha, mas... Só era... que era muito bonito. Peraí. Beleza. Mas é sério, não pode pisar que nem você pisou. Tem que ser tipo isso, só que tem que vir certo. Não, eu vou ensinar pra vocês, ó. Vai, vai. Aí o ninja dá 30 mortal no ar e pega... Ó, devagarinho, ó. Deixa o pé em cima do skate. Ah, ninguém nunca me ensinou deixando o pé em cima. Não, devagarinho. Aê, caralho! Parece que é skatista. Balão, agora, skate. Eu achei que era daquele que você bate esse bagulho de bolsa. Ô, não me chama de ninja não, mano. Eu comprei uma espada ontem, mano. Sério? Ô, fui lá na Liba ontem e comprei uma katana, mano. Caralho, mata os outros? Ué. Não, sem fio, sem fio. Mata de fio. Não, só a graça é se matar os outros, velho. Não. Se não matar os outros não tá valendo. Mano, eu pensei em trazer, mano. Mas a eu espada, falei, ah, é, falei, ah, não, mano. Imagina, né? Ficar carregando aquela espada, mano. Nossa, o Uber achou que você ia matar eles, velho. Mano, a gente colou nesse shopping aqui. Que shopping que é esse mesmo? Raposo, Raposo. Shopping Raposo, mano. Na casa do cara. É, o Neto mora quase em Osasco, mano. É, eu moro na quebra. Na quebra. Cola ali do lado, rapidão, só pra fazer uma selfie, você e sua família aí, mano. Você e minha família? Essa é a prova que o Neto tá ficando milionário. O Whindersson. Whindersson, tô chegando, hein? Tá chegando. Tô chegando. 40 mil por vídeo. 40 mil por vídeo, hein, Whindersson? É, mano. É. Quando eu tiver 20 milhões na conta, eu falo tudo. Ô, Neto, você podia criar um canal de skate, né, mano? Ah, ia ser incrível. Aprendendo a andar de skate. É diário de um noob. Eu começo, tipo, não sabia nem pegar no skate. Não, agora você já sabe. É, agora eu sei. Agora você já sabe, mano. Primeiro passo já foi dado. E você fica em cima do skate. Você cair e morrer. De chinelo. Chinelo? Olha, assim nós fica quase do mesmo tamanho, mano. O Vender tá impressionado, mano. Olha só, mano. Eu nem sou tão grande. Sim. Grande é. O Guilherme é maior que eu. Grande é o Baleão. O grande é o Baleão, o moleque morava com a gente, velho. Cara, o bicho é gigante, ele tem 1,95m. Caralho. Você vai querer fazer o quê? Pegar o meu shape? É. Tem bolas aqui? Ô Neto, caiu o seu cartão ali, ó, mano. Só isso? Só? Pô, esse valor nele. Esse é o salário diário. Esse é o do dia, mano. É tipo Neymar, tá ligado? Pô, falando em Neymar, mano, quanto que é que ele ganha por dia mesmo? Nossa, por segundo? Por segundo? É um euro por segundo, né? É, não, é mais. Ele ganha mais de um euro. É R$214 por minuto. Mano, ele tá quase chegando você, mano. Tá foda, eu ganho só 300 por minuto. R$214, tá chegando. O Whindersson vai ficar triste, mano. O Whindersson vai. Hora que saber. O Whindersson doou R$300 mil pra instituição Neymar. 300 mil. Véio, oxi. Dá pra instituição Neymar. Oxi. Pra ajudar os bagulho lá. Neymar que pague tudo, caralho. Neymar que pague, né? Foda-se. Porra, nem instituição nem. É, velho, ele pega os juros. Foi 300, do... foi 100 mil, só foi uma bordada. Ele pegar os juros valor... da conta dele pra doar pra instituição já vai ser. Oxe, fala pro Neymar arrumar as pistas de skate, né, mano? Era tipo. Era, se eu não me engano, é que eu não lembro direito, mas eu acho que foi tipo um negócio que era tipo um leilão de pra ajudar e pá. Umas porra, ah, não, pode crer. Os 300 mil vai ser só pra pintar o rodapé. Ah, os 300 mil do Whindersson é o resto do troco que é ele troco. Deu no carro, tá ligado? Comprou um carro. Comprou uma linha. Mano. Bordinha aí, Rafa. Bem, meu. Pô, então acho melhor, na real, nós ficar por aqui, né? Por aqui? Do outro lado já.
Não, é desse lado mesmo. Ah, é desse, ah, é desse lado? É. Metrô pra lá. Ah, então vamos lá, então. Por que vocês vão de Uber? Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Já tô aqui em casa arrumando as malas pra viajar de novo. Gente, cheguei faz uma hora, já tô viajando de novo. Mas não tem nada a reclamar, né? Então, se você gostou, deixa o like. Não se esquece de se inscrever no canal. No canal do Neto também. Vai lá, mano. E espero que vocês tenham gostado. Sério, gente. Deixa o like, por favor. Galera que for de Floripa e região, aqui ó, lançamento do meu óculos, ó, aqui ó, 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 ó. Ah! Vai ter um coquetel de lançamento dia 9 de setembro aqui em Florianópolis. Todos vocês estão convidados. Vai ser na Ragtrick. No meu Instagram você pode conferir lá mais informações. Então segue aqui, ó, esse aqui que tá mostrando aqui na tela. Link na descrição. E é nóis, até o próximo vídeo. Falou! Só pra não perder o costume, né?